gosta de maquiagem leve? Então o tutorial de hoje é pra você. Preparei o tutorial de uma maquiagem prática e perfeita pra gente curtir o verão. Vamos lá começar? Não me conhece, muito prazer, meu nome é Camila e eu estou aqui no YouTube para tirar todas as suas dúvidas sobre automaquiagem. Já deixo aqui o meu convite para você conhecer o canal, se inscrever e por favor clica no sininho para ativar as notificações e receber um aviso sempre que tiver novidade por aqui. Conto também com o seu like para ajudar na divulgação desse vídeo e no crescimento do canal, ele é super importante, então por favor deixa o seu joinha agora e comenta pra mim se você gosta de maquiagem leve, se você prefere maquiagens nesse estilo para curtir o verão, comenta aqui pra mim e vamos lá começar. Bom, é importante dizer que no calor a gente precisa hidratar muito a nossa pele. Mesmo que a sua pele seja oleosa, você precisa hidratar a sua pele. Então, quando você for fazer a sua maquiagem, tenha sempre por perto uma bruma. É um produto muito legal que ele vai, além de hidratar, ele vai ajudar a deixar sua maquiagem no lugar, né? Não derreter a maquiagem, vai dar um frescor. Então é legal você usar esse produto antes, durante e depois da maquiagem. E no depois você pode até levar, existem algumas brumas pequenas que você pode levar na bolsa, pode borrifar um pouco durante o dia, ela não vai derreter a sua maquiagem, ela é justamente pra evitar que isso aconteça, então pode colocar por cima da make, é ótimo. E eu vou começar o tutorial hoje com a bruma. Eu vou usar essa bruma aqui, que é a Perfect Glow da Ruby Rose, é uma das minhas brumas preferidas da vida, e ela também tonifica a pele e, como o próprio nome diz, ela vai dar uma iluminada, então bora lá. É sempre bom agitar um pouquinho a bruma pra ativar todos os componentes da fórmula. E aí você fecha os seus olhos, coloca ela nessa distância mais ou menos e pode borrifar. O frescor dessa bruma é imediato, então eu já sinto aqui a minha pele absorvendo. Então é um produto indispensável aí na sua maquiagem de verão. Bora lá começar esse tutorial com uma base. Em maquiagens de verão, no dia a dia, eu gosto de usar produtos mais leves. Então eu tenho gostado muito de usar BB Cream, CC Cream, que já tenha uma cobertura. E o legal é que esses produtos, né, os produtos que estão sendo feitos, os BB Creams que estão sendo feitos atualmente, ele já tem uma cobertura um pouquinho mais alta, né, não é tão leve assim. Então pra gente, pra nós, eu que amo um efeito mais reboco, eu gosto de sentir que a minha pele tá coberta, né, tá com algum produto, eu gosto de esconder algumas manchinhas, é muito legal apostar nesses produtos mais recentes, porque eles já vão ter essa cobertura que a gente gosta. E o produto que eu escolhi hoje pra nossa maquiagem é esse BB Cream aqui da Aragon. Eu já usei ele em outras maquiagens aqui do canal. Eu gosto muito porque além dele ter uma cobertura leve pra média, que é perfeita pra um dia de muito calor, ele já tem fator de proteção solar 50. Então é bacana porque é um fator de proteção solar alto, e aí não tem aquela meleca que às vezes fica quando a gente passa protetor solar, não espera secar tão bem, já vem com a base, pode dar uma melecada. Então eu gosto muito de produtos que tenham um fator de proteção solar, especialmente durante o verão, a gente tem que usar sempre. Mais uma maquiagem de verão, produtos com proteção solar são fundamentais, e esse produto aqui é uma mão na roda. A cor que eu gosto de usar é a bege. E eu já aproveito pra passar um pouco aqui na minha pálpebra também, pra já igualar o tom da pálpebra com o tom do rosto. E aí a gente chega nesse resultado, eu gosto bastante da cor que ele deixa no meu rosto, acho que fica bem bonito, acho que a cobertura também é bem bonita. E eu nem precisaria aqui passar um corretivo se eu não quisesse, porque ele já cobre bem as minhas olheiras, mas eu vou passar, porque eu não consigo fazer maquiagem sem corretivo. E eu vou usar esse aqui da Revlon, que é o Color Stay. Eu gosto dele porque a sensação que ele deixa no rosto é mais levinha, não é tão pesada, então ele é perfeito pra maquiagens assim. Feito isso, vou para um contorninho aqui bem suave. Se você não gosta de fazer contorno, tudo bem, não tem problema. Mas numa maquiagem de verão, né, numa maquiagem bem prática mesmo pra gente curtir o verão, é legal dar uma bronzeadinha no rosto, sabe? Parecer que a gente tá
mais queimadinha, que a gente tomou sol. Então é legal dar essa bronzeada. Mas eu peguei aqui o contorno mais clarinho que eu tenho, que é o Top Chic, o BT Contour na cor Top Chic da Bruna Tavares. E eu vou fazer ele bem de leve, só pra dar essa esquentadinha mesmo no rosto. E agora, o produto mais importante de uma maquiagem de verão, junto com a bruma, junto com o protetor solar, é o pó. Se você me acompanha aqui no canal, você tem visto que eu tô falando muito disso nos últimos vídeos, mas o pó realmente é muito importante, porque ele vai ajudar a deixar sua maquiagem no lugar, não vai deixar craquelar, não vai deixar acumular nas linhas, e o mais importante de tudo, ele vai selar, ele vai tirar esse aspecto de base, de produto no rosto, ele vai deixar tudo sequinho. E aí, vou usar o meu pó da minha make, que eu tô amando usar. Ele tem o tamanho ideal pra levar numa necessaire, pra levar numa bolsa, se você for viajar agora no verão. Então esse pó é demais. De blush, eu escolhi essa paleta aqui, que fazia muito tempo que eu não usava, que é a Rosy Cheeks, da Ruby Rose. Eu também gosto dessa paletinha, porque ela tem um tamanho legal, dá pra levar na bolsa, na necessaire. E ela tem 3 cores de blush. São as cores que eu mais gosto. E o legal é que também dá pra usar como sombra, né? Fica muito legal, você pode pegar com o dedo mesmo. Então é um produto muito legal. Eu gosto muito de fazer uma misturinha das 3 cores, pra ficar bem misturadinho mesmo. E aí, vamos aplicar. E eu gosto que ele deixa uma cor, né? Fica esse tom de rosinha, mas ele fica bem clarinho, bem suave, né? Não fica muito carregado. E a dica é pegar um pouquinho do que tem no seu pincel e dar uma pinceladinha assim, ó, bem de leve mesmo no nariz, que ele fica mais rosadinho, tá vendo? Então também parece que você tomou sol, tá mais queimadinha, fica bem legal. De iluminador, eu escolhi essa paleta da Mari Saad, que é a 4Glow, porque ela tem cores aqui que são lindíssimas, que combinam muito com esse clima de verão. Eu vou pegar essa daqui, que é a minha preferida, que é a Sugar Glow, e eu vou colocar em alguns pontos do meu rosto. Então eu vou colocar aqui por cima do blush. E olha como ela deixa esse efeito bem natural, tá vendo? Que não fica carregado também. Eu já vou aproveitar pra passar aqui embaixo da minha sobrancelha. Vou passar também no nariz, e aí aqui do nariz eu já vou subir pra testa fazendo um V. Passo também na pontinha do nariz, aqui no arco do cupido e um pouquinho no queixo. Se você não quiser preencher as suas sobrancelhas, quiser deixar mais natural, não tem problema, cabe super nessa maquiagem, fica lindo. E você pode só pentear, só deixar ela alinhadinha. E tá pronto. Como eu gosto de preencher a sobrancelha, eu vou usar essa sombra aqui, esse duozinho da Gloxme. Ele é bem legal, eu pego essa cor mais escura aqui, que combina mais com o meu tom de sobrancelha. E eu vou preencher só onde eu tenho as falhinhas. Vamos agora para os olhos, e com o dedo mesmo eu vou pegar essa cor aqui da paleta, que é a Golden Hour, que eu amo essa cor, e vou usar como sombra. Eu gosto muito de usar iluminador como sombra em maquiagens de verão, acho que fica delicado. E combina com essa proposta, né? Combina aqui com essa pele que a gente fez. Fica mais leve, mais natural e tem tudo a ver com o calor. O delineado é um item opcional. Eu vou fazer porque eu gosto, eu me tornei essa pessoa que gosta, né? Que vê diferença com o delineado. Mas se você tem dificuldade, pode pular essa etapa, tá bom? Ah, e eu vou usar essa caneta aqui, que é a Real Black da Mari Saad. Olha como faz diferença um olho com delineado e um olho sem delineado, né? Se você consegue, se você é boa, faz esse delineado que vai valorizar a sua make. Delineado feito, vamos agora para a máscara de cílios. Eu vou usar a Cheyri da Mari Maria. Eu gosto dela porque ela me dá bastante volume, mas fica bem natural, fica bonito e ela deixa os cílios bem separadinhos. Eu já aproveito para passar um pouquinho aqui nos meus cílios inferiores também, para dar aquele efeito cílio de boneca, sabe?
E olha só como os olhos ficam poderosos, mas de uma maneira bem leve. E por falar em leve e natural, não tem nada melhor para se usar nos lábios durante o verão do que lip tint. Eu sei que tem muita gente que não é fã de lip tint, eu mesma não gosto muito desse produto, mas esse daqui eu adoro, que é o Velvet Tint. Ele é da RK By Kiss e, como o próprio nome diz, ele tem essa textura mais aveludada. Como ele parece um batom, ele é mais fácil de aplicar. E essa cor aqui que eu peguei, super linda, é a Soft Coral. E aí, quero muito saber o que você achou dessa maquiagem, se você gostou, se você usaria. Deixa aqui pra mim seu comentário, lembra por favor de se inscrever no canal, de clicar no sininho e do seu like, porque ele vai me ajudar demais. A gente se vê no próximo vídeo, um beijo, até lá!